Alô? Dan, eu tô aqui fora. O quê? Eu te deixei recado. Você não pode falar que vai dar início a uma operação de resgate através do contínuo espaço-tempo e não me retornar. Você não devia estar aqui. Eu tava preocupado, cara. Você vai me deixar entrar ou não? Não posso. Esse lugar tá sendo vigiado. É sério? Você ainda vive num aquário? Achei que já teria acabado com essa merda, sabe? Teria controlado o feed substituído por 24 horas de Tarkovsky, eu sei lá. Eu tô bem. Foi mal por você ter vindo aqui. Oh, cara, eu levei um tempão pra chegar aqui. Eu me perdi. Eu tô congelando. Tô morrendo de fome. Eu encontrei o Thomas Bellows. O cara dos cadernos. Eu achei a namorada dele, Alicia Flores. Ela disse que o Davenport contratou ele há uns 6 anos, ofereceu uma grana para digitalizar um monte de fitas VHS, novelas, milhares de horas de coisas de 20, 30 anos atrás. Tá, novelas, por quê? Eu não sei, ela não disse. Ela assinou um acordo de confidencialidade depois do acidente e... Espera, que acidente? Algumas semanas depois que ele terminou o trabalho aqui, ele morreu num acidente de carro na Nova Escócia. Ela disse que o Thomas surtou aqui, que teve delírios paranoicos, mania, o pacote completo. Você disse que andou vendo coisas aqui, disse que andou vendo a Melody. Mark, eu tô bem. Sério, eu juro. Vai pra casa. Eu te vejo quando voltar. Dan.